Sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast Ando Marketing Brasil. Antes de mais nada, deixe o seu like e ative o sininho no Spotify, no YouTube, onde preferir. E bora lá pro nosso assunto de hoje. Nós vamos falar sobre tendências em gestão de pessoas no pós-pandemia para isso, a gente está com uma super convidada aqui hoje, a Cris Mery Delfino, diretora da Possibilitar, que é a empresa especializada em projetos de desenvolvimento de pessoas e organizações, professora de pós-graduação na PUC, na Unicinos e na Vale na Universidade Vale e também foi presidente da ABRH, Associação Brasileira de Recursos Humanos do Rio Grande do Sul. De 2019 a 2021. Cris Mary seja muito bem-vinda. Ah, é um prazer estar aqui com vocês, né? Com a nossa audiência, contigo, Cris, com a Pix Media. E poder aqui conversar um pouco sobre essas tendências que hoje temos tantos futuros aí pela frente. É né? verdade, tanta coisa mudando, né? Muito. A gente é que agradece. É, estamos muito felizes com a tua presença aqui com a gente. Conta um pouquinho para nós é, sobre a tua trajetória e essa vivência super bacana, né? Professora de pós-graduação em três universidades, <laughs> Cris. Eu, eu sou psicóloga de formação, uhum. né? Eu me formei já faz algum tempo. Desde que eu me formei, eu optei então, porque a psicologia te dá um leque de possibilidades, né, de atuação, e eu optei pela psicologia do trabalho, psicologia organizacional, e com ela, então, eu venho desenvolvendo até hoje. Eu tô formada há 33 anos, a gente nunca sabe se a gente circula muito ou a gente tem tempo de vida, né, em cima de alguns processos. Então, eu tive muitas experiências em empresas, né? trabalhei em empresas como funcionária, e, e há 27 anos eu tenho, então, a possibilidade que é a consultoria então, que eu atuo, que eu fundei, e voltada ao desenvolvimento das pessoas, das empresas, hoje meu foco está muito claro em liderança, em evolução cultural, e também em processos sucessórios de empresas familiares. E eu sempre digo que é tão bom assim a gente poder trabalhar com empresas, porque a gente conhece os bastidores das empresas, né? Sim. Muitas vezes a gente compra um produto ou, ou um serviço e não sabe muito bem o que acontece ali naquela naquele processo. E a minha profissão me dá essa alternativa assim, essa possibilidade de poder conhecer o que tem por trás dessas empresas. E, com, e, e eu tenho uma batida assim muito forte em trabalhar com a experiência. É, embora eu seja professora universitária, como tu citaste, eu tenho uma veia acadêmica forte, uh, eu trabalho muito com a prática, Eu sou uma pessoa prática, né? então eu trabalho muito com a experiência. Então eu também crio os jogos de tabuleiros, né? que é onde eu uno conteúdo Legal. e é prática, então é tabuleiro mesmo, assim, vendendo uma caixinha com regra, com manual. Uh, eu também faço missões de negócio, então para o Vale do Silício, para Portugal, para uh, São Paulo, para Florianópolis. Recentemente eu fiz para Bento Gonçalves sobre empresas familiares. Então, nós temos aqui na nossa Serra Gaúcha, a gente tem muitas empresas maravilhosas de sucesso familiares. E daí fomos conhecendo essas empresas, qual é, como é que é a governança, o que, que elas têm para nos oferecer e também a cultura delas, o que, que é a cultura do sucesso. Então, uh, esse eu acho que é o meu trabalho, assim, trabalhar com experiência, trabalhar de Forma muito personalizada, que é assim que eu faço, né? E lúdica, pelo que eu tô e vendo. E lúdica, né? porque tudo que tu escuta, tu pode não lembrar, tudo que tu vê, tu pode também esquecer, mas tudo que tu vive. Tu guarda e o aprendizado é forte. Transforma. É. E claro que a gente não basta a gente ter só a experiência, a gente tem que ter conteúdo, né? E aí vem a minha veia assim acadêmica. Eu sou professora também. Eu sou, faço parte do rol dos professores da Puc Online, que é uma experiência que a gente pode até conversar. Que é uma experiência que eu tive aí na pandemia de gravar aulas assim seis horas, quatro horas, três horas só na, na câmera, né? Sem a interação Onde... do público. Onde nossos alunos aí da PUC, é mais de 3, mil alunos passam por todo o Brasil, às vezes fora. E isso, em termos de network, é muito legal, porque eu conheço gente de muitos lugares, inclusive fora do Brasil, né? Que, uhum. e, que a gente entra em contato em função dessas aulas. Então, teve essa parte, assim, de sem fronteiras do EAD, muito, muito bacana. E que a gente pode disseminar conteúdo, disseminar conhecimento. Não tem mais espaço para... Resguardar essas coisas, né? Hoje está muito aberto. É verdade, caíram várias barreiras, né? É, então, esse é um pouco da minha trajetória aí, que eu, a gente tenta tá sempre procurando se reinventar, né? E encontrando alternativas de poder distribuir um pouco o que a gente sabe, aprender com aquilo que a gente também está. Uh, percebendo com as tendências, e esse eu acho que é um, um trabalho muito bacana, assim, que a gente ensina e aprende ao mesmo tempo, né? Que legal! Teu um envolvimento com a BRH aqui do Rio Grande do Sul também, ele vai além dessa presidência? <laughs> Sim, tu sabe que toda a minha carreira profissional eu fui muito associativa. Uhum. Eu iniciei com a Sociedade de Psicologia lá no início da minha carreira. Depois, eu tive uma passagem que eu também tenho uma formação, dou uma formação de dinâmica dos grupos, pela Sociedade Brasileira de Dinâmica dos Grupos. Aí participei, eu digo essa forma associativa porque é um trabalho voluntário, né? Uhum. Uh, no, na SBDG também fiquei algum tempo na gestão da SBDG e entrei na BRH também, que foi 23 anos eu fiquei na BRH. E eu fui meio carreirista, digamos assim, na VRH, né? Eu comecei trabalhando nos fóruns, uh, trabalhando com algumas. Questões específicas, depois assumi o Top Ser Humano, que é uma premiação dos melhores cases. depois assumi a coordenação do Congregar, que é o maior congresso que a gente tem aqui do sul do país, né? E em 2019, então, eu fui presidente, embora não quisesse, eu fui convidada e eu disse, ai, ah, não, eu gosto mesmo de fazer meus trabalhos aqui. Mas, enfim, fui envolvida e conhecia muito a BRH, então isso também facilita tu assumir essa, essa posição, né, e assumi, então, a posição em 2019, bem na pandemia, né, em 20, foi um desafio, assim, incrível, né, 20, 21, eu fiz a presidência na pandemia, na época pandêmica, né, fiz um, bastante a distância também, aprendi muito, né? Aprendi muito com todo esse processo e tenho certeza que foi deixado aí para o Pedro Fagueiras, que é o outro, que é o presidente atual, uma gestão cheia de desafios bons com questões muito consolidadas, caixa bem atrativo também, uhum. que foi difícil, né? Porque nós éramos completamente presencial, passamos para questões bastante online, como entidade, uhum. fizemos, tivemos que reduzir gente, fizemos uma série de questões difíceis, mas importante para a sobrevivência da instituição, né? e foi uma experiência para mim maravilhosa como presidente e eu acreditava também que tinha que rodar e daí eu optei então por me afastar hoje eu sou uma sociedade uma associada muito a BRH, eu tenho um carinho muito grande por ela e está sendo tocada maravilhosamente bem pelos próximos presidentes aí que tem, presidente, diretoria. Então foi uma passagem importante assim na né? minha carreira profissional também, né? Que legal. Agora que a gente conhece mais um pouquinho sobre a Cris Mary, estamos em duas Cris aqui hoje, né? <laughs> uh, vamos entrar no nosso assunto então. É. Um... As, quais, tu diria, que são as principais mudanças na forma de fazer gestão de pessoas que vem ocorrendo desde o início da pandemia? Claro que essa questão do, do, do distanciamento social, do online, é uma delas, né? É um, é uma, é um fato, mas o que mais que a gente pode mapear aí? Eu diria, Cris, que nós estamos na, resgatando a sensibilidade. Nós estamos numa fase mundial de resgatar a sensibilidade no mundo corporativo e estamos na era da escolha. Isso foi um nome que eu dei até a era da escolha, porque hoje os profissionais, eles estão escolhendo o que que eles querem fazer. Porque com a pandemia, todos nós pensamos muito aonde nós estamos usando o nosso tempo, uhum. né? E o tempo é a única questão que ele é igual para todos, né? Independente do status social, do mundo. Nós temos aquelas 24 horas por dia e aonde que tu usa o teu tempo, né? aonde que tu gasta o teu tempo da melhor forma possível e com a pandemia nós tivemos uh, situações que a gente experienciou diferente. Nós trabalhamos em casa, onde a gente estava mais perto da nossa família, onde a gente pôde uh, acomodar algumas questões rotineiras. Tantos outros não tiveram essa oportunidade, né, e tiveram que ir para os seus locais de trabalho. Correndo o risco de um COVID. Uh, outros também não queriam ficar em casa, porque não tinha até um ambiente que propiciasse um home office. Né? Às vezes, a mesa era a mesa de trabalho, a mesa de alimentação, a mesa dos temas das crianças, enfim. Né? Então, assim, a gente aprendeu. Muito na pandemia, quem quis aprender? Uhum. Porque tem gente que ainda não aprendeu. Oportunidade não faltou, <laughs> é. né? Tem gente que ainda não pegou o aprendizado da pandemia, embora ela não tenha terminado ainda, né? Mas já estamos bem encaminhados com ela. Uh, então, uh, acho que, que a gestão, assim, que, que que aprendizado a gente pode ter, a gente começou a ver, assim, que escolhas a gente tem hoje. Muitas pessoas uh, viram que não queriam fazer aquilo que estavam fazendo, uhum. aquelas tarefas que estavam fazendo, tantas outras entenderam que era muito desgaste para fazer aquilo. Tantas outras reconheceram muito o seu trabalho e estão muito satisfeitos, né? Puderam ajudar, ver o seu significado. Os líderes tiveram uma oportunidade maravilhosa de conhecer seu funcionário além daquele dia do trabalho, porque uma, porque conhecia até a casa deles, né? Às vezes, atrás das câmeras. Sim. Outro, conhecer os filhos, conhecer o cachorro, porque tudo isso estava envolvido no ambiente de trabalho. Se misturou muito a vida profissional e a vida pessoal. Questões que antigamente, até te dizer, Cris, eu até já falei isso: ah, tu tem que deixar teus trabalhos, te, tu, tua vida pessoal fora da organização. Eu até já disse isso no início da minha carreira. E sabemos que hoje nós não somos só de botões. Agora eu sou uhum. profissional, agora eu sou mãe, agora eu sou filha. Não, as coisas acontecem. E na pandemia a gente viu isso tudo misturado. E como é que tu faz essa divisão de forma que que tu tem uma maior produtividade. Então a gente aprendeu, eu acho que isso na gestão de, de, de pessoas assim. Como é que eu posso ser um profissional? Posso ser uma mãe? Posso ser uma filha? Posso ter esses papéis todos misturados e ser bom em todos os papéis uhum. e ser qualificada em todos os papéis, né? Como é que eu lidero uma, uma uh, um time de pessoas com engajamento à distância, remotamente? Como é que eu faço, faço critérios para manter o um, meu trabalho em home office ou presencial, híbrido, né? Sim, porque eu acho que esse é um dos pontos que se tem agora, em 2022, né? Aí passados dois anos e meio do início da pandemia, estão se consolidando os formatos de trabalho, seja eles quais forem, né? Mas uhum. como que se consolida? Como que as pessoas vão lidar com isso? Uhum. Me parece um tema latente, assim. É, como vão lidar se tem chance de escolher ou não? Esse isso eu acho que é o maior dificuldade porque alguns a gente não tem chance de escolher ele é presencial uhum. e ponto né não nós não temos como escolher porque a atividade em a natureza do trabalho é presencial outros uh, já se faz até seleção atração colocando que é remota uhum. porque já se optou que aquela função vai ser remota porque não precisa estar presencial e outros essa nova modalidade híbrida que antigamente a gente achava que poderia ser só remota. Eu, particularmente, acho que é importante ser híbrido porque o engajamento no presencial ele nos ajuda mais do que totalmente remoto. Uhum. Mas tu ter chance de escolha tá a diferença. Eu poder escolher. Daí tu vai criar um critério. Quantas vezes por semana tu vai? Quando tu vai, né? O que, que as empresas têm feito? As empresas têm... Combinado isso com seus grupos de trabalho, porque tem gente que não quer fazer remoto, né? E tem então, gente que não quer voltar para o presencial. Exato. Então é, pr primeiro tu tem que ver a natureza do trabalho, depois uhum. tu tem que ver o que, que aquela pessoa quer. E daí tu faz a combinação. Isso vai facilitar muito as relações de trabalho. Né? O que as empresas têm feito mais é o presencial é aqua, aquele dia que é para interação mesmo. É para reuniões ou é para tu conversar com as pessoas? Se é para tu ficar na, na frente do frente... computador não tem o menor sentido, né? Tu vai para qualquer lugar, não precisa nem ficar na tua casa, tu pode ficar num bar, tu pode ficar num cafezinho, <laughs> qualquer lugar, né? Tu não tem por que ir para um ambiente de trabalho para ficar na frente de um computador. Só se for para te concentrar, porque nos outros ambientes tu não tem as condições físicas para isso. Mas afora fora isso Tu tem que ir no ambiente de trabalho para interagir, para conversar, para trocar ideias, uhum. né? Tanto prova que o Google sofreu muito isso, né? Porque o Google, imagina, eles criam empresa na fila do restaurante. Na pandemia, não tinha fila de restaurante, né? Então, assim, esse ritual que eles tinham acabou não acontecendo. Então, muitas pessoas foram, inclusive, para outro outra cidade porque o crachá entra em qualquer Google né por uhum. outra cidade então e agora eles estão retomando eles querem o presencial para manter isso então vai depender muito do como é que a empresa está lidando com isso mas quem tem que estar tá preparado mesmo é o líder é o líder então <laughs> de que forma esses líderes estão lidando com isso o que, que tu enxergas que que os líderes precisam desenvolver nesse momento. Uhum. A liderança, uh, eu diria assim, que a liderança ela teve muitas aprendizagens, assim, muitas oportunidades de aprender, né? Porque já falávamos muito nesse mundo VUCA, bani uhum. né? Ah, o mundo volátil, certo? Né? O VUCA e Bani a gente viu mesmo na pandemia, né? Certo? <laughs> o, o complexo, tudo foi ali na pandemia. E o líder ele precisou, ele já falava também em autonomia para sua equipe, em ele poder uh, não trabalhar com comando e controle. Ele falava, mas muito pouco se agia. Outra coisa que a gente falava em ambiente distribuído, que a gente tem que ter sistemas onde a gente acesse em qualquer lugar, inclusive, tudo na as, nuvem. Áreas, inclusive as, as empresas de tecnologia, né? Ai, tem que estar tudo na nuvem. Né? Na pandemia, nós vimos isso na prática. Saiu do discurso e entrou na prática. Acelerou demais a necessidade, né? E aí sim, então, assim, essa necessidade foi pressionado pela urgência. Uhum. E daí teve que acontecer. Então, as coisas tinham que acontecer fora do ambiente de trabalho. Tinha um sistema para isso. Tu acessava de qualquer lugar mesmo. O que uhum. que tinha de regra? O que não tinha? Isso era uma preocupação. A outra preocupação é comando e controle. Não, é autonomia, mas a pessoa tá trabalhando mesmo. <coughs> ela está. Ela porque antes eu enxergava ela trabalhando, né? Agora. Enxergava ela, né? A cabecinha dela, a gente não sabia onde estava, né? Mas enxerga... ela estava ali. Então, nós tivemos que ter um trabalho por projeto. Ou seja, tu tem início, meio e fim. É onde ah, que né? eu entro aqui. E daí tu não controlava as pessoas, o líder, né? Ele controla o projeto, a entrega. Então, o meu pedaço é aquele pedacinho. Assim, quando é que eu tenho que entregar? Uhum. Se eu tenho que entregar na sexta-feira. Pouco importa se eu estou fazendo academia de manhã ou se eu estou fazendo a academia de noite trabalhando de manhã. Eu, sexta-feira, eu vou te entregar conforme a gente combinou. Então, entra a confiança, entra a, a tá. definição do que, que tu está fazendo, tá. aonde tu entra naquele projeto, a visão sistêmica. Tudo isso o líder teve que no meio do caminho. Aprender a trabalhar de forma assíncrona, né? Uhum. Fazer reuniões, é outra coisa que aconteceu bastante. Os líderes entravam muito numa reunião coladinha na outra, né? Hum. Nem perguntavam como é que estavam as pessoas. Não. Se elas estavam bem, se alguém na sua casa tinha COVID, se perdeu alguém. E emocionalmente as pessoas ficaram muito abaladas, né? Então assim, quando tu faz uma reunião colada na outra e tu só trabalha uh, tarefas, não é um trabalho emocional, então ficou muito desgastante. então os líderes também tiveram que aprender a trabalhar um pouco mais descontraído. Então, aí que começou os cafés da manhã, mandar café da manhã para todo mundo, os happy hours, já aconteceu muito isso. Ó, às 15 horas vai ter um happy hour, às 17 horas vai ter um happy hour. Daí todo mundo entrava naquele Zoom, naquele Tinder. Do, e do, funciona, no, do Tinder, né? Da U, a gente... E assim, e funcionou. Funcionou, funcionou bem, né? Então, assim, esses encontros, né, que a gente chamava, né, que eram os encontros das pessoas... Algumas empresas conseguiram praticar isso né? e manteve a descontração, manteve o, as pessoas mais unidas, o engajamento. Mas nem todos os líderes conseguiram fazer isso, até porque para eles também era novo, né? Eles também estavam sofrendo todas as questões é. da pandemia, emocionais, a pressão por manter um resultado ou reverter alguma coisa que estava acontecendo. Quem é que estava olhando para eles, né? Uhum. Sem dúvida. Eles tiveram um papel extremamente importante nas empresas, né? E eles também estavam perdidos, tanto quanto todo mundo. Como uma área de saúde, que todo mundo estava é. ancorado naquela área de saúde. E também não tinha solução para o que estava acontecendo. Foi algo histórico, mundial. Eu digo, né? Que foi algo tão mundial, fenômeno, né? E eu não peguei Covid. <laughs> eu não passei por isso, né? Eu digo, todo não mundo não vivia essa experiência. E porque ninguém sabia como... Poderia ser feito. Agora, a gente já tem um pouco mais de controle dessa situação. Então é ter essa previsibilidade de como é que acontece isso. Mas a gente aprendeu, né? Uh, que a gente não pode ter uh, uma única solução, porque frente a isso muitos uhum. negócios quebraram, porque tinha uma solução só. A importância de estar tá pensando no inesperado, na adaptabilidade. Tiveram muitos aprendizados. Até é. mesmo ter uma reserva de emergência pessoal, nunca se sabe, Sim, né? Sim, também, também. Um cuidado com isso. E uma outra coisa que é uma tendência importante, uh, que é: a gente vai ter muito menos trabalhos, muito menos empregos. Nós vamos ter mais trabalhos, né? Uh, jobs, uhum. muitos tipos de trabalho. CLT, talvez tenhamos menos. Então, na pandemia, nos ajudou a isso também, né? Quem perdeu o emprego, como é que achou outros trabalhos? Como é que se reinventou, né? E tu não precisa ser um trabalho só, uhum. né? Tu pode ter diversos trabalhos que compõem a tua renda, que tu falou, né? De ter uma reserva, né? Compõe a tua renda. Porque hoje as pessoas querem trabalhar menos para aquela empresa, para aquela pessoa e mais com aquela pessoa. Uhum. Então surgiram muitas parcerias, muitas formas de colaborar uh, para sair um projeto, para sair uma empresa, sair uma nova ideia. E, então a colaboração também se foi fomentada nesse período, né? E, e acho que despertou nas pessoas, né, um, a possibilidade de escolha, uhum. né? Uhum. Acho que um, o fato de que muitas empresas se, se abriram oportunidades online em todo o mundo, digamos assim. Um, mas acho que também esse olhar para dentro que a gente se obrigou a ter, né? O olhar para si, olhar para o que realmente importa na vida. E a gente fala na grande renúncia, né? Uhum. É, podemos dizer que ela chegou aqui no Brasil? sabe que isso é uma questão que todo mundo pergunta. Eu creio que sim. Sabe, porque quando a gente nunca se falou tanto em saúde mental dentro das organizações como está se falando hoje, porque se viu que aquelas pessoas veem muita depressão. Muito, muito afastamento, né? Muito afastamento, isolamento, uhum. muito uh, síndrome do pânico. Né? Apareceram muitas essas coisas. Antes aparecia o quê? Um cardiopata, um diabético, uma, uma pressão alta, até mesmo pacientes uh, com câncer, mas não aparecia essa parte da saúde mental, né? Com a pandemia, isso veio o luto, né? Se trabalhou muito essas coisas. E as pessoas também se voltaram para isso. Então, o que, que aconteceu? Uh, começaram a pensar na sua vida. O que, que eu estou fazendo do meu tempo que eu tenho? Aonde eu estou alocando o meu tempo? Será que essa empresa me merece? Uhum. E aí veio então essa, esse fenômeno que começou nos Estados Unidos, que eu acho que está aqui, que foram das demissões em busca de um processo de escolha que eu faço parte, não que eu tenho que fazer, né? E essa renúncia ela vem por diversos fatores, né? Uh, talvez tenha começado para aquelas empresas que não cuidaram dos seus colaboradores nessa época de covid, uhum. que não cuidaram dos protocolos de covid, expuseram as pessoas uh, ao vírus, e não é só porque o COVID ele não era um assunto individual, ele era um assunto coletivo, né? Então, porque eu pego aqui de ti, tudo bem, eu sou saudável, tá? Mas se eu levo para minha casa que eu tenho alguém que não está saudável, claro. então tu envolve outras pessoas, por isso que é um processo coletivo. Então, a tua responsabilidade não é uma responsabilidade individual em si, uma responsabilidade coletiva. Então, essas empresas que não cuidaram disso, as, as, os colaboradores, os funcionários, os profissionais se sentiram muito Desrespeitados. Isso é um dos itens da renúncia, da grande renúncia, né? O outro foi das empresas tóxicas, que uhum. aí envolve líderes, né? Porque cultura tóxica é cultura, cultura é o, tudo, é o jeitão daquela empresa, né? Então aquele, aquele líder que é mais mais tóxico mesmo, não envolve as pessoas, não qualifica, né? Aqueles rituais das empresas que não te ajudam a ir para frente, para tu poder ter um bom, uma boa performance, empresas tóxicas que te fazem mal. E eu acho que teve muita sobrecarga também, assim, tipo, ultrapassou todos os limites da sobrecarga de de trabalho, de essa, essa questão das reuniões, né? Até falei num outro episódio aqui quem nunca levou o notebook para o banheiro com a câmera fechada para não perder a reunião, né? Porque não tem cinco minutos entre uma reunião e outra. Exato, exato. E isso também é um outro item né da grande renúncia é quando tu, tu tu vê aquela coisa muito assim muito estressante, muito desorganizada. Que tu precisa estar tá sempre fazendo tudo a qualquer custo. Uhum. Hoje não é assim também. Porque antigamente tu podia trabalhar 15 horas por dia, que tu era uma boa profissional. 20 é uma boa profissional. Hoje é feio se tu faz isso, né? Porque daí tu não cuida da tua saúde, não cuida da tua família, não cuida de ti, é feio tu dizer que tu trabalha demais, né? Que tu não dorme, que isso é feio, a gente nem conta mais. A gente pode até não dormir, mas não conta, né? <laughs> então... Um, então isso é um outro fator assim, essa esse, esse esse momento estressante de ter que fazer tudo a qualquer custo. O outro é a inovação, né, que é tão famosa hoje, que a gente busca tanto, mas tem algumas empresas que não se aquietam. É inovação em cima de inovação em cima de inovação. A inovação te exige demais. Te exige errar, acertar, exige, exige muito Resiliência, né? uhum. muito ser muito antifrágil, né? que é a diferença de resiliência, é tu tá assim, constantemente te adaptando a uma situação. Isso cansa também. Tu precisa ter uma previsibilidade. Isso também, uh, também foi um item da grande renúncia. O né? outro foi não reconhecimento. Apareceu bastante isso assim, de novo. Eu ia não... te comentar do reconhecimento, porque. Muitas das pessoas que trabalharam em excesso, inclusive, não foram nem sequer reconhecidas, né? Sim. Sabe que tem duas skills muito pouco qualificadas mundialmente? É reconhecimento e celebração. As pessoas muito pouco reconhecem as outras, né? A gente não foi ensinada a reconhecer. Uhum. A gente foi ensinado a fazer, a trabalhar, né? E reconhecer... Bom, quem sabe passa. Por isso que eu digo assim, a gente sempre tem que reconhecer. Sentiu alguma coisa? Tu sentiu, o teu corpo é o teu objeto de observação. Tu sentiu que tu foi bem atendida. Tu sentiu que, que aquela pessoa prestou atenção no que tu trouxe? Uh, te, te, te impressionou com alguma coisa. Uhum. Tu verbaliza aquilo ali. Para qualquer pessoa, para o teu garçom, para o frentista, para o teu esposo. Para qualquer pessoa, verbaliza. Porque o reconhecimento fortalece vínculos. Abre confiança, né? Então, assim, isso vai criando uma cola entre as pessoas. E quem não quer ser visto? Reconhecimento é tu ser visto por Principalmente aquela Principalmente no local de trabalho, né? Então, uh, isso as pessoas que não se sentiam vistas invisíveis também vazaram e a celebração também né porque tu teve muitas metas desafiadoras tudo aquilo que tu quer que repita tu tem que celebrar, tu tem que marcar por isso que a gente rep... a gente canta parabéns todos os anos, né? Porque uhum. senão que tu tá aqui, né? <laughs> então tu quer que repita o ano que vem? E então a celebração também é uma das questões importantes assim para marcar fases, steps de conquista, porque se tu vê às vezes as os nossas metas são muito largas, muito longas. Uhum. Tu tem que ter step de conquista para ir reforçando e trabalhando o engajamento daquele teu time, né? Então, isso também foi uma questão que pouco se trabalhou. Por isso que essa questão do projeto, trabalhar por projeto, entregas por parte de um grande projeto, facilitou muito na pandemia. né? E a partir de agora, assim, o que, que as empresas uh, podem aprender e podem fazer? Já que estamos de um, diante de um cenário né, de renúncia. É, sabe, eu, eu digo assim, aqui, é até uma coisa meio assim... sem sentido que eu vou falar, mas tem todo sentido. 2019, tinha tudo para. Né, se falava num boom da economia, né? Uhum. Então foi um ano. 2020 foi um outro ano completamente diferente de 2019. 2021 foi completamente diferente de 2019. E 22 está sendo outro diferente de 21, 20, 19. Não é a mesma coisa, 19, não é a mesma coisa que 20, nem 21. Ah, ah, que o... será de 23. <laughs> é, é uma expectativa, né? Mas assim, uh, o que, que a gente está fazendo depois? As empresas eu acho estão se dando conta que estão perdendo excelentes profissionais. Porque antes entendia assim: ah, é escassez, né? Aí tu, ou tu vem, claro. ou tu passa fome ou tu não tem e muitas empresas mesmo, essas que são famosas, assim a só em tu ter o teu sobrenome uhum. tu, ai, ah, eu sou a Cris Média da tal empresa, já bastava, hoje não basta hoje as pessoas querem ter orgulho daquilo que faz tem orgulho da sua empresa Todo profissional quer ter orgulho quer dizer ah, eu trabalho aqui na Pix Media", né? Ter orgulho daquilo que faz. E daí, se eu sei que, que aquela empresa não oferece as melhores condições, eu não tenho aquele orgulho. E, e as pessoas uh, acabam saindo. Às vezes até para ganhar menos, às hum. vezes para ter cargo menor, né? Porque não adianta eu ter aquele cargo super chique lá e, e consumir a minha saúde, que foi uma coisa que eu precisei tanto na pandemia. Então, uh, acho que as empresas estão acordando para isso, então estão flexibilizando mais algumas questões, estão trabalhando melhor com as suas lideranças, estão buscando líderes mais capazes para trabalhar, né, para trabalhar questões humanas, não só questões de resultado, de tarefa. Então, as empresas estão acordando para essas questões. Baita oportunidade para os profissionais de recursos humanos e gestão de pessoas, né? Aí de consolidarem um protagonismo. É, seja nas empresas, nas consultorias, né? Como é que tu vê isso, assim, em termos de mercado? É. Bom, eu sou um profissional de, de, de recursos humanos, Sim. né? Há, há muitos <laughs> anos, né? Embora tenha minha consultoria, ainda é o meu foco de trabalho. Uh, eu acho que o RH teve uma chance, uma oportunidade também, junto com os líderes de aprendizado maravilhoso. Porque imagina o RH que tinha que fazer todas as escalas a quem trabalhava, que não trabalhava, cuidar da saúde, cuidar de todas essas questões na pandemia, uhum. né? Então o RH, é o que eu sempre digo, o RH ele tem que ser o coach do seu presidente. Ele tem que estar tá lá com o seu presidente, ajudando ele a tomar as decisões. Ele não pode ser aquele que fica lá fazendo burocracias. Ele tem que estar tá olhando a cultura da organização. O RH e os líderes são os guardiões da cultura. Então, ele tem que ter esse olhar mais amplo, sistêmico. Então, essa foi a oportunidade que o RH teve de ganhar um espaço dentro das empresas, em função de todas essas decisões que ele auxiliou a tomar. E que ele decisões deve. Com... críticas, muitas vezes, né? Não, decisões que a gente também nem sabia se estava certo ou errado, né? Uhum. A gente foi testando, né? Então, ele não pode perder esse espaço dele. Essa é a chance que ele tem de manter. Porque aquele papo, ah, o RH tem que ser estratégico. Não, ele, tem, ele sentava na mesa de decisões. Né? Então, ele tem que continuar sentando na mesa de decisões e cuidando para não cair essa peteca desse resgate dos vínculos, dos sentimentos, da sensibilidade, porque as empresas não são feitas só de trabalho e de tarefa né uhum. e de tra trabalho considerando só tarefa e resultado né? também ele é feito pelo entusiasmo pelo engajamento pelo desejo de voltar para a empresa e trabalhar é porque o trabalho né Cris o trabalho enobrece a gente quando a gente está sentada e a gente pergunta assim numa roda de amigos o que que tu faz fora de ser mãe esposa ou qualquer outra a qual amiga tu diz ah eu trabalho na possibilidade Uhum. Isso enobrece as pessoas, porque o trabalho Ele, ele é algo que te abre para o mundo, te abre conexões, te testa as tuas habilidades, né? Então o trabalho tem que ser bom, embora se a gente for estudar o trabalho, o trabalho veio como uma palavra de tortura, né? É mesmo. <laughs> então é coisa assim que o trabalho era é uma coisa ruim se a gente for estudar assim, o objetivo do trabalho. E às vezes a gente uh, cresce aprendendo isso, né? Trabalho aprendendo. não é para ser bom. É pra... Trabalho é trabalho. É é a síndrome da segunda-feira. Amanhã eu tenho que trabalhar, né? Aquela coisa é. que todo mundo... Desache. O sextou, né? É, o sextou. E trabalho tem que ser prazeroso. É onde tu vai lá e coloca o teu melhor. Para isso, tu tem que ter ambiente, tu tem que ter um gestor bom, tu tem que fazer o que tu gosta. Tu, tu tem, tem que te sentir aprendendo. Tem que ter reconhecimento. Então, se tu vai me perguntar assim, qual é a skill mais importante hoje? É a capacidade de aprender. Porque por enquanto que tu tá aprendendo, tu tá. Tu tá ativa no processo, uhum. mas aprendendo na boa, assim, sabe? Não, eu não sou daquela opinião que tu tem que sofrer para aprender, né? Eu não sou. Eu acho que tu aprende na boa também, aprende fazendo, te desafiando, sendo uma coisa prazerosa, né? Perguntando, experimentando, observando. Observando, alguém te ensinando, tu sendo grato por aquele aprendizado, né? Então assim, aprender é uma é uma capacidade humana. Né? Embora a gente tenha aí a tecnologia que tem nos ajudado tanto, né? E o robô aprende também, né? Uhum. Mas ele aprende aquilo que é dado para ele. Nós aprendemos aquilo que não é dado para nós também, fazendo conexões diferentes daquilo que foi dado, através da nossa imaginação, coisa que o robô não tem. Então eu faço conexão através da minha imaginação também, uhum. do que eu pensei, do que eu senti, eu senti e fiz uma conexão com algo conhecido. Isso o robô não tem capacidade de fazer. Então eu acho que o RH, ele tem muitas oportunidades hoje de manter esse nível dentro das organizações de ele trabalhar a cultura das empresas para esse novo modelo de gestão para o significado do trabalho e isso assim, é uma coisa prazerosa Então acho que, que o RH ele tem um desafio incrível e que bom, que a gente tem tantas pessoas voltadas para isso. Porque o RH não é um setor, né? O RH também, ele na verdade, ele é um mentor de tudo isso. Porque cada líder ele tem um pedacinho de RH dentro claro. dele, né? então Ele, ele é tem, eu diria que é uma ciência, uma ele área é filial do, do RH. É. <laughs> então, é isso aí, é uma ciência. Então, ele precisa ajudar esses líderes a passar isso também. Então, o maior, maior cliente do RH são os líderes, né? Que, para dar. Mais movimento e, e rapidez uhum. para essas mudanças culturais, né? Que a gente tem que ainda desenvolver. Em termos de mercado de trabalho, tu diria que existe um aquecimento para essa área de... De RH? De RH. Acho que sim. As áreas que olham para pessoas de maneira geral, né? A gente aqui com endomarketing, comunicação interna também. Eu acho que nós estamos muito aquecidos, assim, para saúde, para pessoas. Uhum. A gente está bem aquecido. Para a tecnologia também. Está bem aquecido. É um mercado que está aquecido, assim. Que outras uh, competências a gente destacaria que estão em alta de, de forma geral, que, que existe uma bela oportunidade para se desenvolver? Uhum. É, eu acho que a gente tem essas, essa uh, adaptabilidade, né? Eu acho que é uma competência importante, assim, porque todas as pessoas mais rígidas, elas sofreram muito na pandemia, né? Uhum. Então, a pessoa mais flexível, mais adaptável, eu acho que elas garantiram um espaço mais tranquilo. Quando a gente está mais tranquilo a gente aprende melhor. né? Uh, daí vem as soft skills, né? que são essas skills que a gente aprende, são skills de autodesenvolvimento, que é a empatia, a criatividade, uh, a inteligência emocional. Mas a gente não vive só disso, né? Cris? É interessante porque a gente saiu de uma época que só a hard skills, que são as skills que a gente aprende na academia, que a gente aprende em livros da tarefa eram só elas que eram importantes depois ficou só as soft skills que são importantes não nós temos muitos problemas complexos nós precisamos de hard skills e de soft skills porque é a combinação dessas skills que vão fazer a gente poder alavancar todos esses processos inclusive no mundo de algoritmos como a gente está Algoritmo é hard skills, né, uhum. então a gente precisa uh, conjugar essas, uh, na verdade, nublar um pouco essa diferença entre hard skills e, e, e soft skills, nublar e misturar isso, porque é, esse mundo já pega, se tu pegar as 10 competências do Fórum Econômico Mundial, a gente percebe ali, tem análise de, de soluções, tem criatividade, tem inteligência emocional, tem atendimento. São várias que são misturadas. E é isso que a gente precisa, a gente precisa misturar. Mas tu chega num lugar, tu precisa ser a solução, não o problema. O profissional não pode ir lá sendo o problema daquela empresa. Mais um problema para aquela empresa. Tu tem que ser a solução. E para isso tu tem que ter voz, para poder participar para poder trazer uma solução, tu tem que ter espaço para testar a tua solução, né? Tu precisa te juntar porque tu não é completo. Tu não é perfeito. É isso, acho que é uma outra descoberta que a gente teve. Tu não é perfeito, uhum. tu precisa de outros, por isso que temos aí os grupos de squad, né? Que são os grupos das pessoas que vão me complementar. E a diversidade vem também das organizações, eu acho que é importante assim que vem nos alertar que o mundo não é feito só de paletó, de taier, né? A gente tem muitos jeitos diferentes de compor uma organização. E então, a gente acreditar que, que as diferenças podem nos ajudar que a adaptabilidade, né? que é um skill da adaptabilidade na, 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 no diferente, né? no plural, vai nos ajudar bastante. E nós vamos aprender. Aprender ao longo da vida, né? A gente está aprendendo. Sim. Não foi o máximo quando os netos ensinaram os avós a, a fazer FaceTime, É o, uhum. o máximo quando é como as empresas pequenas ajudando as grandes. Não tem mais essa diferença. Ah, O maior come menor, então o menor agora tá comendo maior, né? Então é essa é essa mudança assim de olhar para as coisas, né? E especificamente uh, com relação às lideranças, que, que ainda é necessário evoluir? Eu acho que nem todos os líderes ainda uh, aprenderam com toda essa mudança. Talvez porque alguns sejam um refém das suas organizações, refém do seu cargo alto, do seu salário, talvez tenham um gemas de ouro né, dentro das organizações. Porque o que, que acontece numa carreira de liderança muitas vezes, né? Eu sou um bom técnico e viro líder. Uhum. Eu detesto pessoas. Mas me deram essa oportunidade, eu tô ganhando bem. Um salário muito conectado à evolução vertical, né? Uhum. Tem um cargo chique. Vou pro exterior, sei lá, ganho um carro. Um carro eu ganho. É. Então eu acabo sendo líder mas eu não tenho o principal de uma liderança que é a influência uhum. positiva sobre as pessoas e aí eu talvez não consiga aprender diferente de outros que acreditam que vão aprender com isso aí aprende com as equipes aprende na academia aprende aqui no podcast <laughs> né tem muitas formas de aprender né? então eu acho que os líderes primeiro eles têm que entender o que que eles precisam aprender então tem que olhar para si e fazer uma autoavaliação mesmo, assim. O que, que é que eu preciso melhorar? E nós todos temos chances de melhorar a vida toda, uhum. né? Claro que tu não pode ser um constante insatisfeito a vida toda, né? Tu também tem que saber reconhecer aquilo que tu tá bem, né? Reconhecer é, as tuas evoluções, né? A tua caminhada. Tua caminhada, te orgulhar do que tu conquistou, uhum mas tu tem que estar muito conectado com o teu talento também isso foi uma das coisas que eu aprendi na né, igreja. o quanto que a gente precisa estar conectado com aquilo que a gente ama fazer claro porque talento é tudo aquilo que tu aprende desde pequeno que tu aprende tu aprende rápido que tu tem desde pequeno e que tu não vê o tempo passar pensando qual é o teu talento tu não vê o tempo passar e aquilo assim flui para ti e tu aprende com rápido, isso é teu talento. Aí tu pega esse talento, coloca um pouco de técnica, um pouco de conteúdo, mistura nessa panelinha, vai sair teu ponto forte. É aquilo que te diferencia das pessoas. Tu, como jornalista, possivelmente, quando criança, tu teve algumas atitudes que fizeram tu ser a jornalista que tu uhum. é. Né? Então, a gente descobrir qual é o nosso talento, e assim a gente... Colocar técnica nele, a gente vai ser diferente dos outros profissionais. Então, a liderança é o que tu te diferencia dos outros, o quanto isso é relevante. Porque não adianta me diferenciar de algo que não é relevante. Claro. E o quanto que tu entrega é quanto tu é legítimo, quanto tu entrega essa diferença para o ambiente, para o contexto onde que tu está. Porque a liderança é a relação que tu estabelece com as pessoas dentro de um contexto. Na pandemia mudou o contexto. Aí nós tivemos que mudar a nossa liderança também. Né? Então, o líder ele precisa fazer esse olhar assim: o que, que eu sou diferente? Eu estou conectado com aquilo que eu amo fazer. Porque se tu ama ser jornalista, por exemplo, as habilidades que um jornalista precisa, por mais que eu goste também, eu vou estar sempre atrás de ti. Né, porque quem é talentoso ele já corre na frente, por mais que eu me desenvolva, né? Eu vou estar tá atrás, então a gente se sobressai com aquilo que a gente é forte e aquilo que a gente não é muito forte, que todos nós temos, a gente administra ou chama alguém que é forte para trabalhar conosco, não fica lá, né? Cutucando aquilo que a gente não é bom, não é bom, não é bom. Não, fortalece o que tu é forte, administra o que tu não é bom. Mas eu preciso muito daquilo que eu não sou bom aqui. Então, vamos trabalhar para aquilo ali que eu não sou bom e eu poder melhorar, porque senão isso aqui não vai garantir o meu sucesso. Né? Só meus pontos fortes em alguns ambientes não vai garantir o meu sucesso. Eu preciso também trabalhar algumas coisas. Então, eu acho que o líder ele precisa fazer esse esse movimento de desenvolvimento pessoal. E profissional, conforme eu falei aqui, nós temos muitos problemas complexos e não dá para ser só empírico o negócio. Nós temos que estudar. Uhum. O líder precisa estudar, o líder precisa ter gente que ajude ele a olhar para resolver problemas complexos, porque, ainda por mais que ele chame o seu grupo, ele tem um desafio importante bem profundo e bem conectado com alguns dos temas que a gente falou uh, no episódio anterior sobre transformação em empresas e o papel da liderança né a gente é, falou é. bastante sobre isso é, especificamente para os profissionais de recursos humanos que competências e que conhecimentos que são essenciais a partir de agora Uhum. bom eu sempre sou que a pessoa precisa estudar né? eu acho que o RH ele precisa também estudar como boa professora <laughs> né eu acredito na educação acredita na educação eu acredito que tu que tu tem vários canais de aprendizado né tu pode tu, tu tá na academia mas tu tem pode estar tá na tua experiência pode estar tá, Hoje a gente tem muitas chances de aprender né? em qualquer é lugar verdade. que tu entra. Tu tá esperando uma consulta médica, tu entra ali no teu telefone, tu assiste o podcast, tu assiste o que uhum. tu quiser, né? Então, eu acho que ele tem que estudar bastante. Ele tem que saber se posicionar frente a qualquer situação e a qualquer nível hierárquico. Muitas vezes eu percebo às vezes que o RH se coloca num outro nível hierárquico. Ele tem que ter capacidade e se sentir importante tanto quanto para falar com qualquer nível hierárquico, porque é assim que ele vai ajudar. Conhecimento sobre essas temáticas é ele que tem. Então, ele precisa ajudar o seu CEO, o seu diretor, a poder. Pensar sobre aquele viés que talvez não seja o viés que aquele diretor está pensando. Porque ele está preocupado com a produção, está preocupado com a área comercial, está preocupado com a, com a logística, sei lá, seja qual for. Então, ele precisa se posicionar tal qual. E o conhecimento liberta. Quanto mais conhecimento tem, mais ele se sente empoderado Sim. para isso. E ele... Mas ele consegue embasar os seus argumentos, certo. né? Ele transmite claro. essa segurança, essa... Uh, conquista a confiança. Tu tem repertório, né? É. para poder trabalhar exatamente a confiança, passar a credibilidade, é. né? E credibilidade é o que? É um conjunto de imagens, né? Então, uhum. eu te coloco alguma coisa, outro co eu, em outro momento eu te coloco outra, e assim tu vai me dando crédito sobre aquilo ali. Então, ele precisa se embasar para isso, outra questão que eu acho que o RH precisa é ele ter experiências diversificadas. Eu, como uma psicóloga de formação, se eu convivesse só com psicólogos, talvez eu tivesse um mindset, uhum. né? Se eu trabalho com vários tipos de, de profissionais, eu faço conexões diferentes. Então, tem coisas que eu já nem estudo mais, porque, bom, de alguma forma eu já sei isso, eu vou estudar uma outra coisa diferente, que eu vou fazer conexão com aquilo que eu já sei, e daí eu vou ampliar o meu mindset, que é o mindset de crescimento que a gente precisa mesmo, né? Então, ele tem experiências diferentes, ele vê situações acontecendo, ele estudar coisas diferentes, isso vai ajudar ele a ter repertório para falar com seus... Diretores, com seus gestores, ele conhecer sobre negócios. Eu né? ia comentar se aprofundar no negócio, né? É. Conhecer muito o negó sobre negócios e também o negócio em que está atuando, né? Isso. Fazer conexões, sabe? Porque o que diferencia um profissional de outro profissional Essas são as conexões que ele faz, uhum. é o repertório que ele tem. Se ele não faz muitas conexões, ele fica batendo sempre na mesma tecla ali. E a gente precisa ter conexões diferentes para ajudar as pessoas a pensarem, talvez até o que elas já sabem, mas de forma diferente, né? Claro. Fica aí a dica, pessoal, de <laughs> profissionais de recursos humanos, candle uh, marketing, comunicação interna, tem várias pistas aqui do que pode ser desenvolvido <laughs> na é fala legal, da Cris. <laughs> que joia. Uhum. Uh, que outras tendências uh, de gestão de pessoas a gente ainda pode destacar que não falamos, né? Eu acho... Eu como uma prof também de TI, né? Eu também dou aula porque eu tenho alunos da área de TI. Eu acho que a gente precisa aprender muito sobre como a tecnologia pode nos ajudar, desde aplicativos de BI, né? Como é dados, é? né? Dados. Nós somos composto por dados. Se a gente pegar nosso celular, é só dados, uhum. né? Então a gente precisa ver o que, que é que os dados podem nos auxiliar para a gente ter tempo para cuidar de coisas que são humanas, né? Uh, então a gente precisa se aperfeiçoar assim. Como é que a gente compõe o nosso trabalho que a gente pode transmitir aí para a tecnologia, considerando que também temos que ter um cuidado, porque eu particularmente me irrito muito quando ligo uma empresa ah, tecle 1, um, tecle 2... Ah, não, não, tu não consegue falar com ninguém. Não é nenhuma daquelas opções, tu tem que escutar tudo. Se não conseguiu resolver o problema. É, verdade, né? então, cuidar, assim, pra não ficar muito automatizado o teu atendimento, porque as pessoas ainda gostam de ser bem atendidas, né? Gostam de ser rápidas no atendimento, mas gostam de ser bem atendidas, né? Gostam de ser reconhecidas como cliente, isso tanto em cliente interno como em cliente externo. Então, eu acho que o RH, ele precisa ter esse cuidado, assim, de... De, de ver o que é que ele precisa da tecnologia sem esquecer a sua essência, que é a humana, né? Uhum. E que ele precisa manter isso dentro das organizações. Né? Super interessante. Bastante coisa para refletir. Essa questão de unir a tecnologia com o humano foi bastante presente no, no CONAR desse ano. Ah, né? Eu tava te comentando que a gente uhum. compareceu lá, foi meio que o discurso central, eu diria assim é porque a gente tem né a transformação digital era o que a gente falava antes da pandemia muito sobre a transformação digital, né? Sim Depois a gente eu acho que nada é por acaso nessa vida porque depois de a gente falar tanto sobre essa transformação digital veio a pandemia e que nos mostrou o equilíbrio disso que o digital ele está a serviço, de nós humanos que a sociedade 5.4 que era a sociedade um, 4, uh, a sociedade 4.0 uhum. era o, tudo pela tecnologia a tecnologia uhum. aí nos avançando tal. a sociedade 5.0 é a tecnologia está a serviço do humano então ela me serve ela não me substitui e é isso que a gente precisa uh, ter clareza assim ó que o robô, ele só bate coração, porque tem uma luz que alguém manda, botou ele para bater coração. Mas quem bate coração somos nós. E fomos nós que botamos aquela luz, né? Então a, a gente também tem uma, uma vibe assim que fala um pouco que a gente tem que cuidar para as coisas não ficarem tão robotizadas para eles tomarem decisões por nós, uhum. né? E a gente vai perdendo as habilidades que a gente já tinha. Então, quais são as habilidades que eu tenho que me manter uh, ainda ativa? Por exemplo, sei lá, eu não sou muito boa em matemática, né? Porque, né? Quem é mais de, de um ano? Eu já não sei mais, porque tudo eu faço por aqui, claro. conta. Então, essa habilidade eu já perdi. Né? Já não era muito boa, aí perdi completo, né? Agora, eu tenho uma Alexa... Tudo eu pergunto para ela. Ah, que tempo é? Passa a música tal. Tudo eu pergunta ali. Ela vai fazendo coisas por mim que eu vou perdendo as habilidades também. Agora, o que, que a gente faz? A gente põe 1,52 para falar com as pessoas, não é? No WhatsApp, ou até mesmo no podcast, uhum. alguém pode estar fazendo isso. Né? A velocidade, uh, né? A velocidade. As pessoas não têm nem tempo para escutar mais. Uhum. É. já até diz assim, ah, eu estou passando um vídeo, um, um áudio para ti está meio longo, já põe e acelera. As pessoas não têm mais. Então, a habilidade de escuta, nós também acabamos perdendo pela tecnologia. Então, a gente tem que cuidar um pouco o que, que é que a gente entrega para a tecnologia e o que, que a gente quer manter ainda como essência, que é a do humano. Esses dias, essa semana mesmo, eu li que mesmo uh, se a gente faz listas só no celular, por exemplo, no computador... A gente perde a memória, vai enfraquecendo a memória de curto prazo. Tudo é lembrete, tudo é anotação, né? Olha, então, faz, faz sentido. Então que de vez em quando a gente tem que exercitar, fazer. É, uma listinha à mão, ou não fazer a lista, ou não colocar no GPS pra ir a tal lugar. Eu sou campeã do GPS, né? Eu também. Esse que é um endereço que eu já sei. Eu vou indo o que ele tá me dizendo. Eu mas sou não... bem mandada por ele também. Mas tentar, às vezes, pensar em soluções sem utilizar ele, sabe? Ah, uh, vou até tal lugar. Beleza. Quem sabe eu vou por ali, quem sabe eu vou por aqui. Não liga hoje. Claro, porque, porque isso te vai, vai de... acelerando as é. nossas habilidades. Porque a gente se acostuma, né? Uhum. Por, por exemplo, telefone. Eu sei o meu, da minha mãe, que não mudou, do meu marido mudou, minhas filhas mudaram. Não sei mais o telefone dela. É? Não sei de qual. Sabe porque já sabia, né? Se fosse. É. Uma... Então isso também acontece com nossas habilidades socioemocionais. Uhum. Porque às vezes tu te... antes tu ligava pra pessoa pra conversar com ela. Uhum. Agora tu quer uma coisa bem rápida, eu nem quero conversar uhum. muito. Daí eu mando um WhatsApp. Porque daí ela vai me responder, eu não vou gastar o meu tempo escutando aquela pessoa. Então. São cuidados que a gente tem que ter para não perder o que é a nossa essência, que é humano. Isso né? tem muito a ver com a questão do trabalho remoto, né? Da liderança. E mesmo a gente se relacionando com os colegas. A gente aprendeu a falar, né? Desde pequena. A gente celebra quando a criança começa a falar. Hum. A gente valoriza quando a criança. Mas ninguém ensinou, ninguém a escutar. Ó, nós né? temos um episódio com este tema que foi com a Vivian Laube. Ah, sim. Depois eu deixo o link aqui na descrição, que é justamente aprender a conversar e a escutar. Exatamente. Então, né? A Ruben Alves já dizia, né, sobre a escutatória, que ninguém uh, ensinou ninguém a escutar. Então é um aprendizado que a Isso que a gente, a gente tem, tem uma ter. boca e dois ouvidos, né? Só que a gente pensa muito rápido. Do que a chance de a gente ter de falar. Então, tu tá me falando, já tô pensando. Uhum. Então, as nossas palavras flutuam na nossa mente muito mais rápido do que eu consigo falar e processar né, Então, uh, isso vai me deixando com menos escuta. Bom, daí a, a Vivian, eu conheço ela, foi minha aluna na FAPA, né? Uh, a gente pode levantar várias formas aí, por que a gente não escuta, né? Tem diversos critérios que ela deve ter falado, vai falar pra você sobre isso. Mas a escutatória é uma coisa importante, isso é do humano. Ah, mais é mais uma habilidade aí para prestar é. atenção. Estamos chegando no final da nossa entrevista. Agora vamos fazer a grande conexão, né? Uh, com relação à comunicação da empresa com seus colaboradores, né? Comunicação interna, o no nosso endomarketing. O que que tu nota de mudanças? O que que tu nota que vem sendo papel uhum. dessa, dessa área de atuação nas empresas nos últimos tempos? Olha, eu vim agora de um cliente falei sobre isso. Então, tá aqui, ó. Ó, oh, quentinho. É, quentinho. Eu trabalho muito com cultura, né? Uhum. De implantação de cultura, de evolução cultural. E... Tu não tem como fazer um processo de evolução cultural dentro das organizações. Por que, que a evolução não é transformação? Transformação, às vezes, põe fora toda a cultura da empresa. Não. Tu evolui porque tem coisas que trouxeram a empresa até aqui que tu tem que valorizar. Então, tu vai partir daqui para adiante. E tu não tem como fazer esse processo se tu não tiver um bom, uma boa comunicação com o seu pessoal interno. Uma boa endomarketing. né? Porque tu precisa trabalhar muitas mensagens. As mensagens são, elas têm que ser muito coerentes dentro de um processo de evolução cultural. O que eu falo, o que eu faço, o que eu falo amanhã, o que eu faço amanhã, tudo tem que ser a mesma coisa para hum. dar consistência. E como é que é que a gente faz isso? E divulgando muito, falando muito sobre o que, que a gente está fazendo. E aí entra a comunicação. E a forma como tu comunica também? né uh, quando eu crio meus, meus games de tabuleiro, e por que, que eu criei os games de tabuleiro? Porque eu achava que as pessoas liam um pouco, então era uma forma das pessoas poderem revisitar aquele conteúdo e praticar, porque ele é um game de aprendizado. Então tem conteúdo e tem prática. Então assim, quando tu, tu tem microlearning, que são os pequenos aprendizados, tu aprende melhor, né? então foi assim que eu criei os games a comunicação também ela, ela tem que encontrar qual é o canal melhor de comunicar aquele assunto uhum. né? porque se eu pego lá uma folha talvez seja um pouco chato ficar lendo aquele agora tu põe um design tu encontra palavras daquele repertório que conecta isso é técnica não é para qualquer um né tem gente especializada fazendo Sim. isso é, e a gente tem que se unir com quem sabe, com quem tem talento para fazer isso. E aí entra a comunicação, né? Empresa especializada como vocês, que fazem, que tem técnica, que vão deixar, então, no meu caso, como eu falei, o processo de evolução cultural muito mais veloz, porque vai estar tá comunicando assertivamente, vai deixando as pessoas informadas de uma forma uh, contextual. E que vai dar resultado, porque todo mundo está na mesma página e entendendo das melhores formas, porque daí tu vai encontrar vários canais que vão ajudar aquele público a compreender aquilo que está fazendo. Sim, daí entram os aspectos técnicos que o pessoal é. tem um, uhum. um, as suas experiências e tem aí também vários episódios para serem consultados, vários episódios anteriores do podcast. <laughs> uh, depois eu posso deixar uma seleção deles aqui Exato, na descrição acho também. Que pode ajudar, né? É. Facilita o aprendizado, né? <laughs> Exatamente, a gente uhum. vai facilitando. Uhum. Cris, legal, muito muito bacana ouvir toda uh, o, os teus ensinamentos, assim, a tua experiência. Tu queres uh, complementar com alguma outra mensagem ou tocar em algum tema que a gente não falou aqui? Ah, eu acho que eu. Que... Primeiro eu quero te agradecer, né? Acho que foi um papo tão gostoso, assim, que fluiu de uma forma tão bacana, né? E acho que quando a gente compartilha, pensar. Enfim, não sou dona da verdade, nem tu, mas quando a gente troca, nunca é uma ideia e outra, e sim é uma terceira que se evolui. Talvez essas pessoas que estão nos escutando também vão fazer outras conexões, né? E eu acho que é isso que é o bacana, assim, que a gente possa uh, compartilhar, porque assim a gente vai estar tá mudando não só aqui ou essa empresa, a gente está mudando o mundo que a gente vive. Né? E não para mim ou para ti, talvez para minhas filhas, talvez para meus netos. E, a gente faz a nossa contribuição. Tu sabe que toda palestra que eu fazia na época da pandemia, eu tinha sempre uma pergunta que era. que agora eu não faço mais, até agora eu me lembrei, agora que eu não faço mais. Que era uma, uma pergunta uh, meio mágica, assim, no final. Que era, após a pandemia, quando a pandemia passar, porque isso é história para nós, né? Uh, é vivido né? para outras pessoas, para os nossos netos, vão estar nos livros de história em 2020 uhum. aconteceu isso. nós vivemos isso. E se eles vierem nos perguntar o que que tu fez nessa época pandêmica, o que que tu falaria? Né? Então o que que tu fez se tu ajudou, se tu contribuiu, o que que tu deixou de legado? Então eu acho que eu gostaria de, de, de fazer a minha fala, assim que o líder tem esse papel de deixar legado. De ver assim o que, que é quem tu impactou uhum. no teu período de liderança? Quais foram aquelas pessoas? Se tu perguntar para as pessoas uh, quem é o líder que foi impactante para ti, o que, que é que tu impactou em cada pessoa? E daí tu vai saber a importância legítima que tu teve do teu papel de líder, né? Como é que tu é lembrado por aquelas pessoas? Pelo que que tu é lembrado por aquelas pessoas? Então, acho que essa é uma reflexão importante, não só para o líder, mas para todo profissional. É todo profissional. Como é que tu influencia as outras pessoas? Como é que tu acha que tu é lembrado pelas outras pessoas? Porque se tu vai procurar um emprego hoje, né, no mercado de trabalho, tu é muitas vezes indicado. Por que que tu é indicado? Uhum. né? Por que às vezes tu não é indicado? Então, acho que vale a pena a gente pensar sobre isso. Qual é a tua credibilidade no ciclo de pessoas que te conhecem? Que aí vai ter outro ciclo que não te conhece, que vão ser indicados, né? Adorei, Cris. <laughs> a gente é que agradece a tua presença aqui no nosso podcast. Para nós é um privilégio contar com a, tu, com a tua participação. É, queres deixar a arroba. Para o pessoal te seguir, da possibilitado, suas redes. Sim, sim. Uh, o meu nome é um pouco diferente, então é basta achar Cris Mery, Delfino, que em geral tem poucas, pelo menos, né? Mas eu tenho um Instagram, né? Que é ponto Delfino tem a, a Possibilitar também, e tem o LinkedIn, que é Crismeri e Possibilitar. Vai ser um prazer poder trocar aí com o nosso pessoal e a gente poder conversar mais, talvez, sobre essas questões, até escutar pessoas aí que gostariam de poder me. me me contribuir aí com a minha fala, né, por um outro viés, ou contribuir com o mesmo viés, mas eu acho que a troca é uma coisa bem bacana, assim, faz a gente crescer, então todos estão convidados a poder me seguir, eu vou segui-los também. Que maravilha. E a gente deixa aberto também o espaço aqui, sempre aberto dos comentários no, no, no próprio YouTube e nas redes sociais, né? Arroba @endomarketingbrasil e @pix.media também. Ah, Cris, joia. obrigada. Obrigada, Cris, foi um prazer. O prazer foi todo meu. Espero que a gente se reencontre logo. Com certeza. Pessoal, esse então foi o nosso uh, nosso episódio de hoje do podcast Endomarketing Brasil. Lembrando que o podcast é uma realização da Pix Media, startup de tecnologia com foco em soluções para comunicação interna. É, saibam mais em arroba pix.media. E sigam a gente no arroba Endomarketing Brasil. Até a semana que vem. Um abraço.